uns R$10, mas lá no Ferro Velho eles vão dar de graça. Não, eu vou comprar essa porra. Parte 2 do conteúdo mais pedido por vocês: como trocar a mangueira do pré-sostático. O primeiro passo é você passar essa mangueirinha para a parte de baixo, é muito simples. No primeiro vídeo aqui no meu canal eu ensino como você abrir essa máquina de lavar. O segundo passo é você encaixar essa mangueirinha no pré-sostático. É fundamental que esse encaixe aconteça. Como a mangueirinha ela é nova, sempre vai ter essa dificuldade, mas com paciência tudo vai dar certo, ela vai encaixar. Para quem está aqui a primeira vez, esse defeito dá quando a máquina de lavar enche e transborda, nunca dá um nível de água. No caso desse defeito, a mangueira estava sendo ruída por rato, então a máquina de lavar não dava o nível e transbordava. Esse pré-sostático ele é responsável por dar esse nível de água, meu lindo. Agora é só medir a mangueira do pré-sostático corretamente naquele orifício, pois se ela ficar muito grande, ela também vai dar o mesmo defeito, pois a pressão dela vai ser maior. Então meça e corte certinho, meu lindo. Agora eu vou te ensinar o pulo do gato, meu lindo. Dê uma soprada e segure a pressão do pré-sostático ali, drobando a mangueira. Depois encaixe ali no tanque. Isso vai ajudar o pré-sostático a regular a pressão, meu lindo. Coloca aqui nos comentários qual é o defeito da tua máquina de lavar para me fazer um vídeo pra tu.